gente tá de volta. Você que tá do outro lado, presta atenção. Tá pegada na cozinha, né? Você tá aí fazendo a comida? Presta atenção, porque Mioto sempre vem trazendo solução. Você que tá aí do outro lado, quem é que resiste a uma batata chips bem crocante? A Mioto tem um segredo pra você fazer bonito. É só deixar as fatias de batata de molho na água com vinagre Mioto de maçã antes de fritar. É irresistível. Agora, entra lá na página da Mioto no Facebook e compartilha com a gente como o vinagre Mioto te ajuda a preparar suas receitas. Você conta o seu segredo e a gente te responde com outro. Tempere com carinho, tempere com Mioto. Meio-dia, vai dar meio-dia em ponto, me dá o horário. Olha aí, 11 horas e 59, daqui a pouco vira o relógio você que tá aí do outro lado. Olha só, gente, que dia é hoje? Quinta-feira, amanhã, último dia em que o Ministério da Saúde estabeleceu a vacinação em todo o Brasil contra H1N1. Vamos ver na reportagem de Alisson Mota, aqui na tela. Na sala de espera, muita movimentação. Dona Neide, de 63 anos, veio tomar a segunda dose da vacina. Já tomei a primeira dose e já tomei o segundo reforço agora para garantir mais ainda, né? O objetivo aqui é imunizar todas as pessoas que fazem parte do grupo de risco. Gestantes, professores, trabalhadores da saúde, pacientes com doenças crônicas e, principalmente, idosos e crianças. Dos 90% esperados, apenas 70% dos idosos e crianças foram imunizados. A meta é que até o final da campanha, pelo menos 366 mil pessoas tenham tomado a vacina. Ainda faltam 20% e a gente já está na última semana, até o dia 26. A gente espera que vocês compareçam nas unidades. Para a dona Lenise, a vacina é uma forma de prevenir outras doenças causadas pelo vírus. Porque a gripe pode ser pequena, ela pode se transformar na doença mais grave, né? Na pneumonia e outras coisas, como tuberculose, né? E assim vai por diante, né? E se você tiver já uma doença mais crônica, né? É pior ainda, né? É, mas apesar da importância da vacinação, a procura ainda é baixa. Esse ano a procura foi devagar, assim, tá vindo lentamente. Eu acho que porque, como estendeu um pouco, a pré-campanha foi um pouco extensa e aí o dia D foi dia 13 e agora pós-campanha até dia 26, né? Então acho que foi um pouco lenta a procura. A campanha nacional termina na sexta-feira em todo o país. Em todo o país, e se eu não me engano, só 70% da meta é que foi cumprida até agora. E poucas pessoas, ainda falta muita gente para poder tomar essa vacina. E ela é imprescindível que seja tomada todos os anos. Porque vírus muta, ele modifica toda a estrutura dele. E todos os anos o Ministério da Saúde faz a coleta lá, faz a vacina baseada naquela mutação daquele ano inteiro. Então, tem que você que está do outro lado, aí precisa tomar todos os anos. Fica achando que, eu me vacinei lá quando eu era pequena, contra o sarampo e tal, e agora eu não preciso mais me vacinar. Com o vírus da gripe, não funciona desse jeito. Senão a gente já tinha achado a cura da gripe e ninguém mais gripava. Então, o vírus da gripe se comporta diferente de outros vírus que tem a vacina e que imuniza para o resto da vida. Então, é preciso tomar esse cuidado e só tem até amanhã. Só que para poder fazer a vacina da gripe, os cientistas, eles fazem a coleta lá dos vírus e tudo, dos anticorpos, no ovo. E tem muita gente que é alérgico ao ovo e, portanto, não pode tomar a vacina. E aí? Vai fazer o que com essas pessoas? Como é que tem saúde, como é que tem qualidade na vida das pessoas com relação às gripes? Como é que o sistema imunológico fica 100% sem a vacinação? Tem jeito? Tem jeito, calma que tem jeito. E a gente vai trazer agora o Bruno Fonseca, que conversou com uma nutricionista, e a saída está na alimentação. A alimentação é que é a salvação, viu? É só ficar atento aos cuidados da alimentação, às frutas, ao consumo de frutas, verduras. E o Bruno vai trazer com maiores detalhes pra gente como é que tem que ser nosso comportamento pra gente não ficar com aquele tempo todo gripado, né? Trazendo problema aí pro trabalho, não rendendo na atividade física, principalmente para aquelas pessoas que são alérgicas aos ovos e que precisam ter esses cuidados redobrados com a alimentação. Bruno Fonseca, na tela.
Olá, Márcia, a gente fala aqui direto do Centro de Convivência Madalena Sedal, no Santo Antônio, na zona oeste de Manaus. Sabemos que o Ministério da Saúde ele está realizando a campanha nacional em combate à gripe. E existem pessoas que são alérgicas ao ovo, que faz parte da composição dessa vacina. Para conversar com a gente vai conversar aqui com a nutricionista Cláudia Souza. Tudo bom, Cláudia? Seja bem-vinda ao Agora e obrigado por nos receber aqui. Então, existe gente que realmente tem a alergia na composição da vacina da influenza, que tem aí a composição do ovo. Isso, exatamente. Acaba tendo essa... Bom dia. Acaba tendo essa alergia e por conter essa alergia, ela não pode tomar a vacina. Então, o que acontece? A vacina ela é realizada para que você aumente a sua imunidade, para que essa gripe, essas gripes, essas viroses não lhe atinjam. E aí, o que acontece? Quando a pessoa tem essa alergia, ela fica impossibilitada de tomar essa vacina. Para a gente aumentar o sistema imunológico, a gente precisa, primeiramente, trabalhar o nosso intestino. O nosso intestino hoje é conhecido como segundo cérebro, porque nós sabemos que ele, dentro dele tem muitas células, tem maioria das células que aumentam o nosso sistema imunológico. Então essa mesa aqui, ela está composta por alimentos que vão ajudar. Então para nós trabalharmos bem, eu quero falar um pouquinho sobre o alho e a cebola, que é muito comum em relação à nossa cozinha. Ele é muito comum, mas nós não sabemos as propriedades deles. É o alho, né? Isso, o alho. Qual é a propriedade dele então, doutora? Ele tem alicina, ele contém também antioxidantes, e ele é conhecido como prebiótico. O prebiótico, ele é um alimento para bactérias benéficas do nosso intestino, porque uma vez a bactéria benéfica fortalecida, ela vai impedir que ocorra infecções dentro do nosso trato gastrointestinal, de toda a nossa microbiota. Tanto o alho como a cebola, eles podem ser preparados da forma que você quiser dentro da sua cozinha, mas sempre utilizando eles, porque eles que são os prebióticos adequados para aumentar as forças das nossas bactérias. Tudo que está aqui nessa mesa, ela pode estar consumindo. Inclusive, ela pode estar consumindo o gengibre, porque ele é além dele ser antioxidante, ele também é anti-inflamatório. Então, ele vai ajudar em qualquer tipo de inflamação. A nossa alimentação diária errada, a gente acaba inflamando o nosso intestino. E por conta dessa inflamação, ele não absorve totalmente as vitaminas e minerais que ele precisa para aumentar a nossa imunidade. Então, nós temos também o tomate que tem licopeno, que também é um antioxidante que vai ajudar nesse aumento da nossa imunidade. A vitamina C, quando nós falamos de imunidade, a gente só... Só da vitamina C, né, doutor? Lembra dela, acha que ela é a grande bambambam. Bam, bam. Ela é sim, mas ela precisa de ajuda, afinal, uma andorinha só não faz verão. Então ela precisa também, ela precisa da vitamina D, ela precisa do selênio, ela precisa do cálcio, então ela precisa de uma junção para que todos funcionem de uma forma correta. Então a vitamina C nós encontramos nas frutas cítricas, como a laranja, como o kiwi. Nós encontramos na cenoura, nós encontramos a vitamina A, que ela também é um potente antioxidante, fora que ela tem o beta-caroteno, que ela também ajuda no nosso sistema imunológico. Nós temos a maçã com a quercetina e nós temos o limão que é muito conhecido. O limão contém bastante vitamina C. Bastante vitamina C, e ele é muito encontrado em qualquer feira, por onde você vai, você encontra o limão, certo? Eu já estou me prevenindo aqui na vitamina C. Isso, muito bem. Na laranja. Dia, uma maçã por dia, você vai estar prevenindo o seu sistema imunológico, ajudando ele a se manter bem regulado. E nos grãos também, doutora, como é que a gente pode se prevenir aqui? A gente, vamos mostrar aqui, o que é isso aqui? Isso aí é o grão de bico. Grão de bico. Alô, Ingrid, adora isso, um grão de bico, a nossa produtora master lá do nosso Agora. Aqui também, o que nós temos? A linhaça dourada. Linhaça, o Ivan gosta bastante. E isso aqui? É a chia, chia hispânica. Chia ninguém gosta lá no nosso suíte. Ninguém gosta. Só chia muito. Ah, é? Então aqui, ó, e aqui tem a famosa castanha do Pará. Isso, a nossa famosa castanha deliciosa, que contém antioxidante. Além de tudo, ela contém selênio, que ajuda aí na questão da memória. Então é fundamental estarmos sempre utilizando. Falando sobre o grão de bico, que a sua produtora gosta, né? O grão de bico, ele tem uma excelente fonte de zinco. O zinco é um mineral essencial para aumentar o sistema imunológico. Ele é fundamental.
para trabalhar esse sistema. E nós temos a linhaça dourada, onde ela contém o ômega 3 e o ômega 6, e a chia, ela contém o ômega 3. E ela faz uma rápida absorção e ela também ajuda a causar maior saciedade quando se quer emagrecer. Mas, falando do sistema imunológico, a chia, por conter o ômega 3, ela auxilia muito bem essa parte da imunização. Tá okay. Certo, doutora. Tá aí, tá bem explicado, né? Isso aqui, lembrando que isso aqui é para prevenir, para aumentar a imunidade, para caso as pessoas que não podem tomar a vacina da influenza. Mas é importante tomar vacina, né, doutor? É muito importante. E dados hoje da Secretaria de Saúde é que poucas pessoas tomaram a vacina. Então é muito importante a divulgação. As pessoas precisam entender que é necessário se prevenir. É necessário se prevenir porque você está cuidando de você mesmo e cuidando dos outros. Então é muito importante. Então eu quero deixar essa deixa, principalmente para você que está nesse grupo de risco, que é idoso, você que tem doença autoimune, procure um posto, se vacine, é a sua vida e você é muito importante, não vale a pena se desperdiçar. Verdade, se previna também, comendo aí alimentos saudáveis. Hoje eu tô aqui na minha vitamina C, volto com você no estúdio, Márcia. Tá se prevenindo também? Tá comendo comida saudável? Paz, tu acha que eu sou besta, Bruno? Eu tava agora dizendo aqui pra Ivan Nascimento que eu faço de manhã cedo um muesli que eu adoro. Eu ponho aveia, ponho linhaça, coloco chia, coloco castanhas, que são as amêndoas, coloco um pouquinho de pistache também, sem sal, sem nada disso. Coloco passas, ponho um pouquinho de água quente, bem quente, para poder absorver bem ali a umidade, ficar uma delícia. Coloco uma fruta, ponho um mamão, coloca banana, coloca uva. Você está bem alimentado, com coisas saudáveis e não tem problema com isso, não. A alimentação é o resultado, a salvação de tudo. É a causa de doenças e até da morte, e isso eu não tenho nem medo de dizer. A alimentação pode causar a morte se ela não for consumida com muita consciência, com muito cuidado, tá? Então fica ligado você que tem do outro lado, vamos organizar a comida aí, porque ninguém tem que morrer pela boca, que ninguém é peixe, não. 12:10, em Presidente Figueiredo, região metropolitana de Manaus, a criação de aves vem crescendo nos últimos anos. A produção de ovos anima os pequenos avicultores e a demanda é tanta que eles não conseguem abastecer o comércio local porque não estão dando conta. Quem vai trazer as informações para a gente aqui na tela é o Jackson Salvaterra. Fala aí, Jackson. Raimunda era dona de restaurante. Com a crise, ela teve que fechar o negócio para investir na criação de aves nesta propriedade rural na comunidade Novo Rumo, que fica a 165 quilômetros de Manaus. O movimento caiu, não tinha como funcionar mais e eu tive que procurar a opção que foi criar galinha. Eu tinha um sítio e voltei para o sítio e comecei a criar galinha. Neste barracão, ela cria 1.800 aves que produzem 60 formas de ovos por dia. O produto é vendido por aqui mesmo, no sítio. No começo, eu saía de porta em porta na comunidade, oferecendo para os amigos, para os conhecidos. E aí, agora não. Agora eu não ofereço mais. É o contrário. Agora eles me procuram todo instante, todo dia, encomenda, e que eu não estou dando conta de abastecer, praticamente. A família ajuda na produção. Em média, 3 sacos de ração são consumidos por dia. Um gasto mensal de quase R$ 6.000, mas o lucro compensa. Tem uma rentabilidade muito boa, principalmente para o agricultor familiar. E o IDAM vem trabalhando na questão da assistência técnica a esses agricultores. Dados do IDAM apontam que no município existem 80 criadores de aves. Desses, apenas 20 trabalham com produção de ovos. Todos são acompanhados por técnicos aqui do IDAM. Por ano, são produzidos mais de 29.500 caixas de ovos. Mas não é só o ovo que é vendido por aqui. Esta estufa montada ao lado do barracão é preparado o adubo orgânico produzido através do esterco de galinha, que também é vendido aos proprietários de hortas da região. Toda semana nós vendemos 20, 30 e já tem uma encomenda de 60 sacos. Tenho que limpar a galinha, limpar aqui a granja umas 2 ou 3 vezes para poder juntar. Colhe os ovos do lado, limpa a fezes da galinha e até uma estufazinha preparada para botar fezes. Carrinhos de mão cheios, agora em casa, Dona Raimunda limpa os ovos um por um e os colocam nas formas para serem entregues aos compradores. O investimento alegrou tanto a avicultora que o sorriso estampado no rosto mostra a felicidade de ter investido certo e fugir da crise. Eu estou mandando para Figueiredo, estou abastecendo aqui as comunidades, então cada dia mais está aumentando, graças a Deus. Então eu não tenho de que me queixar, eu quero aumentar minha produção.
Eu não tenho do que me queixar, eu quero aumentar a produção, né? Isso aqui é bom, viu? Não tem coisa melhor para quem é comerciante, para quem trabalha com determinado segmento aí do comércio, do negócio, da agricultura, da avicultura e ter demanda para o que você está cuidando da sua vida, para o que você está dedicando a sua vida. Não tem coisa melhor do que isso. 12 e 12, você que tem do outro lado acompanhando a gente, vamos lá que tem dica aqui no nosso programa da comunidade. Vem cá comigo, vem, vem cá. Olha só, gente, para acabar com a queda de cabelo, ataque o mal pela raiz com o Imecap Hair. Com o Imecap Hair, seus cabelos param de cair logo nos primeiros dias de uso. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu estava desesperada porque o meu cabelo não parava de cair. Era cabelo pela casa inteira. Daí eu comentei com a minha cabeleireira que me indicou o Imecap Hair. Eu comecei a tomar e meu cabelo parou de cair. Hoje ele é muito mais forte, com brilho e vistoso. E Imecap Hair vale a pena mesmo. Viu aí? Não se deixe enganar com qualquer promessa. Só Imecap Hair age na raiz do problema, fortalecendo os fios e evitando a queda dos cabelos. Imecap Hair dá mais brilho, volume e vida para os cabelos. Contra a queda de cabelo, exige Imecap Hair. Imecap Hair está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmapen. Agora, ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exige Imecap Hair. 12 horas e 14 minutos, tá pensando que Bruno Fonseca só fala de frutinha? Não, ele traz a ronda policial do programa da comunidade. Só traz informações de frutinha? Não, ele também traz a ronda policial no programa da comunidade. O pessoal tá tirando onda aqui. Também traz a ronda policial do programa da comunidade. E ele vai trazer pra gente aqui notícias de um desmanche de um pessoal que foi preso. Sabe o que eles faziam? Roubavam motos e desmanchavam motos. Davam fim na moto. E é o destaque de polícia que a gente vai trazer pra você, vindo lá da Zona Norte, direto pro Bruno Fonseca, pra você que tá aí do outro lado. E pra gente também aqui na tela do programa. Olá, Márcio. Nós estamos aqui no Monte Sinai, onde a polícia conseguiu chegar até uma casa na manhã desta quinta-feira. Nesta casa funciona desmanche de motocicletas e a polícia, através de denúncia do 181, conseguiu chegar até esta casa. Aqui nós vamos conversar com o doutor Orlando Amaral, ele que é o delegado da Delegacia de Junta de Operações. Doutor, como é que vocês conseguiram? Foi através de denúncia mesmo que vocês conseguiram chegar até essa casa? É, foi denúncia. Nós temos recebido denúncia de foragidos e de qualquer tipo de situação em que ocorra crimes. Essa denúncia dava conta de que nesse local tinha uma grande movimentação de motocicletas entrando e saindo, tanto de dia como de noite. As motocicletas entravam inteiras e saíam aos pedaços, né? Saía um tanque, depois saía um pneu, saía um motor. E vimos checar a denúncia e, de fato, o denunciante tinha razão. Tem uma grande quantidade de peças de motos, muitas motos foram desmontadas aí dentro. Ainda encontramos duas motos inteiras, mas que são roubadas e que seriam desmontadas. Talvez hoje ou amanhã, que eles desmontam as motos muito, muito rápido. Essas motos que estão inteiras podem ter entrado ontem à noite. Aí dentro é tipo uma oficina, né, doutor? Exatamente, mas é um desmanche, não existe oficina. É como se fosse uma oficina, mas não existe oficina, é um desmanche. E olha só, doutor, o acusado é Carlos Andrade da Costa, ele que é o principal suspeito de fazer esse tipo de desmanche, né? Como é que ele alega, doutor? Pois é, um deles, ele não fazia isso sozinho, ele não quer entregar a quadrilha. Mas nós vamos encaminhar o caso para a delegacia especializada, que vai ouvi-lo e provavelmente vai identificar uma quadrilha. Ele informa que tem uma moto e que de vez em quando troca de moto e que essas peças são das motos que ele troca. Mas isso não tem nenhum fundamento pela quantidade de material que tem aí. E esses motores são roubados, esses tanques são roubados. Então, se você for calcular a quantidade de peças que tem aí, aí envolve umas 10 ou mais motos roubadas. Tá certo, muito obrigado pelas suas informações. O Carlos, ele vai ser levado para a DERFV e vai ser ouvido aí e os procedimentos serão tomados. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno Fonseca. Agora a pessoa fica a vida inteira pagando a moto. Compra a moto parcelada. Presta atenção, compra a moto parcelada em 48 vezes. Claro que não vai sobrar dinheiro para poder pagar o seguro. Aí vem um espertinho desse aqui, rouba a moto do cidadão que está usando para fazer entrega, para poder fazer dinheiro para a família, para poder organizar a vida dos filhos, a vida da esposa. E faz o que com a moto? Desmancha. E o pior, sabe o que é o pior? Vem um outro que está achando que está espertinho e compra a peça que é produto de uma moto roubada. Vou dizer uma coisa para você, hein? Tá pensando que tá sendo esperto? Não tá sendo esperto, não. Tá sendo criminoso. Receptação de furto não é esperteza, é crime. 12h17, um homem suspeito de roubar um carro e fazer uma mulher refém na zona centro-sul da cidade
foi morto durante uma troca de tiros com a polícia. Quem traz os detalhes pra gente aqui na tela é a Priscila Mello, pra você que tá do outro lado. Priscila. O assaltante foi baleado no pescoço e morreu nesta rua da Cidade Nova, depois que ele e o comparsa fizeram uma mulher refém e tentavam fuga. Segundo a polícia, os homens fizeram refém a dona deste carro do bairro Aleixo até a Cidade Nova. Foi quando eles localizaram o veículo e houve troca de tiros. Uma moça havia sido sequestrada ali na altura da Cefaz, no seu veículo. Ela estava procurando estacionar o veículo e... durante essa procura de estacionamento, os dois indivíduos a abordaram com arma em punho, colocaram ela no interior do veículo e começaram a circular na cidade de Manaus com ela no interior do veículo. Aí aqui na altura da Cidade Nova, no Terminal 4, a viatura da Roca se deparou com esse veículo, né, fez a abordagem preliminar. Durante essa abordagem, o indivíduo prendeu fuga no veículo e aqui na altura da Baixada Fluminense, efetuou disparos contra os policiais militares que, revidando a injusta agressão, também efetuaram disparo. O outro bandido, identificado como Whindersson Salles, que foi capturado, já tinha sido preso duas vezes por roubo. Segundo a polícia, a dupla tentava roubar o carro para praticar crimes na cidade. A gente pode trabalhar a possibilidade que poderia ser utilizado para futuros roubos, poderia ser utilizado para que fosse clonado e mandado para o interior, poderia ser utilizado. São N raios de possibilidades que se abrem na ocorrência. Os moradores ficaram assustados com a perseguição. O que está vivo foi o que se rendeu lá em cima, em frente ao colégio Adventista. Esse carro aí foi a moça que foi pegar a filha dela, né, e fizeram ela de refém. E quando eles vieram descendo aqui já com o pneu do carro furado, foi quando finalizou aqui com sucesso a perseguição. Ultimamente está assaltos direto. Violência, né? A vítima do roubo sofreu apenas ferimentos leves e foi levada para o pronto-socorro Platão Araújo, na zona leste da capital. Agora, tem como a gente não ver esse monte de policial militar aqui, ó, e não pedir aplauso pro Ricardinho? Ricardinho, cadê os aplausos, Ricardinho? Eu quero caprichado. Aumenta aí, aumenta o retorno aqui pra mim, aumenta os aplausos. Sabe por quê? Eu digo isso aqui todos os dias no programa da comunidade aqui. Esse aqui que você tá vendo, volta a imagem aí, Cris, volta a imagem. O do preso, volta a imagem do preso. Esse cabra que tá aqui dentro, ele não tem nada a perder. Porque ele já jogou a vida dele toda no lixo. Esse que tá preso aqui, o que tá preso, ele não tem nada a perder. Ele já jogou a vida dele toda no lixo. Ele não tem amor pelo pai, não tem amor pela mãe, não sei se tem filho, não tem amor por ninguém. Porque se ele tivesse amor por qualquer pessoa desse mundo, só essa pessoa já devia ser o motivo para fazer com que ele saísse da bandidagem. Mas não, ele não tem amor nem próprio, ele não tem nem amor por ele mesmo. Então ele está ali para matar ou morrer. Agora, o que está de farda, esses homens que estão de farda, aí ó, tem família, tem filhos, são apaixonados pelas famílias dele, são homens que vão todos os dias para a rua encontrar com pessoas que não têm amor nenhum por ninguém e que estão ali para serem mortos. Olha só o que é ser policial militar. Policial militar é ser isso. Então não vem com essa balela de ficar aí falando de policial militar, policial civil, delegado. Essas coisas todas que a gente está trazendo para você que tem do outro lado, é que o policial militar, ele arrisca a própria vida dele para poder salvar a nossa. E tem que voltar do final do dia bem-humorado para casa. Isso porque eu conheço policial militar. Eu tenho um vizinho policial militar, que são pessoas maravilhosas. Tenho um grande amigo, que é o Tenente Bruno, que hoje está lá responsável lá em Parintins, que é policial militar. E quando a gente vê saindo assim de farda, a gente primeiro reza para que tudo dê certo, que no final do dia voltem sãos e salvos para dentro das suas casas. E depois pede para que eles tenham força e inspiração para continuar defendendo a gente. Aplausos para as polícias civil, para a polícia militar, para os delegados que comandam essas polícias, para os comandantes, para todo, para o corpo de bombeiro também, para o agente de trânsito, para a Polícia Federal, para todo mundo que está na rua, defendendo todo mundo e cuidando da gente com todo carinho. 12 horas e 21 minutos, um homem foi morto a tiros depois de uma briga em um motel no centro de Manaus. Quem traz os detalhes para a gente aqui na tela é o Juscelio Paiva. Juscelio. O crime foi dentro deste hotel na Avenida Joaquim Nabuco, no centro da capital, no final da noite desta quarta-feira. De acordo com a Polícia Militar, a morte aconteceu depois de uma confusão entre dois hóspedes aqui do hotel. A vítima, identificada como Marcos Aurélio da Silva, estava com uma faca. Segundo informações da polícia, o autor do crime, que foi identificado como Alan Batista de Souza, de 35 anos, ele que é natural de
Santa Catarina estava com um revólver. Alan acabou efetuando o disparo e matando Marcos Aurélio. A polícia militar ainda chegou a ser acionada, mas Alan já tinha fugido aqui do hotel. O caso foi registrado no 1º Distrito Integrado de Polícia, mas deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva, que foi lá acompanhar mais esse homicídio. A gente não tem dúvida nenhuma de que a Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros vai dar resultado rápido, como sempre. 12h23, você que tem do outro lado acompanhando a gente. Vamos lá? Tá vindo aí? Quando você ouve essa freada aí, é que vem dica pela aí pela frente. Vem dica aqui na frente. Tá aqui a dica, ó. Vem cá comigo, vem que eu tenho que conversar com você aqui. Tem um papo aqui olho no olho. Vem cá. Gente, olha só. Se você ou sua família sofre com sintomas de tosse, com secreção, o melhor a fazer é tomar Sedavan Xarope. Sedavan é um expectorante adulto e infantil com tripla ação. Sedavan combate a tosse, elimina a secreção e diminui a irritação da garganta. E tem mais, Sedavan Xarope possui sabor agradável e não tem açúcar, podendo ser indicado também para pessoas que têm diabetes. Sedavan Xarope é produzido com as melhores substâncias, por isso age muito rápido na eliminação do catarro, descongestionando os brônquios e as vias aéreas respiratórias. Agora, você já sabe, você que está aí do outro lado, preste atenção. Para acabar de vez com a tosse, com o catarro, Sedavan Xarope. Sedavan está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Agora, ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exija Sedavan. 12h24, você que tem do outro lado, vamos pro intervalo rapidinho? Vamos lá, vamos pro intervalo? Enquanto isso, tá mandando tua foto pro nosso WhatsApp também, 991537959. A gente vai, mas volta já já, não sai daí não.